Quatro, três. Vamos lá. Boa noite a todos. Boa noite, senhores diretores. Boa noite, secretário-geral. Boa noite, procurador-geral. E a todos que nos acompanham na sétima reunião pública extraordinária da diretoria da ANEEL. Solicito ao secretário que, por favor, chame o único processo de nossa deliberação de hoje. Boa noite. Essa pauta da sétima reunião pública extraordinária foi divulgada no dia de hoje, constando um item apenas. Então, é o item 1, processo 48.500.0008.29.2021.31. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para definição do valor do adicional da bandeira tarifária vermelha patamar 2, devido à situação de excepcionalidade advinda da escassez hídrica. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. Boa noite a todos. A sistemática das bandeiras tarifárias é regulamentada por meio do submódulo 6.8 dos procedimentos de regulação tarifária, cuja primeira versão foi homologada pela Resolução Normativa 649, de 25 de fevereiro de 2015. A Resolução Homologatória 2551, de 21 de maio de 2019, estabeleceu as faixas de acionamento e os adicionais das bandeiras tarifárias de que trata o submódulo 6.8 do PRORET, com vigência a partir de 1º de junho de 2019. A Resolução Homologatória 883, de 26 de maio de 2020, aprovou a versão 1.9 vigente do submódulo 6.8 do PRORET. Em 1º de junho de 2020, por meio do despacho 1511, de 26 de maio de 2020, a diretoria da ANEEL suspendeu a aplicação da sistemática de acionamento prevista no submódulo 6.8 do PRORET, em caráter excepcional e temporário. Dessa mesma decisão, constou a indicação de acionamento de bandeira verde até 31 de dezembro de 2020. Em 15 de dezembro de 2020, por meio do despacho 3422, de 8 de dezembro de 2020, a diretoria revogou o despacho 1511, de 2020, reativando a sistemática de acionamento das bandeiras tarifárias a partir de 1º de dezembro de 2020. A nota técnica número 21, de 4 de março de 2021, apresentou a proposta de atualização das faixas de acionamento e dos valores aplicáveis a cada patamar das bandeiras tarifárias no ciclo 21-22. A proposta foi submetida à consulta pública número 10, realizada no período entre 24 de março e 7 de maio de 2021. Por meio da nota técnica número 59, de 29 de junho de 2021, as áreas técnicas apresentaram a análise das contribuições da consulta pública número 10 e a proposta de atualização das faixas de acionamento e seus respectivos valores para o sistema de acionamento das bandeiras. Além disso, como medida excepcional, foi recomendado que o valor do patamar 2 da bandeira vermelha fosse fixado temporariamente em nível mais elevado, diante da excepcionalidade da conjuntura atual da oferta de energia hidráulica no âmbito do SIN. Na 23ª reunião pública ordinária, realizada em 29 de junho de 2021, a diretoria colegiada da ANEEL decidiu por estabelecer as faixas de acionamento e os valores das bandeiras tarifárias, com vigência a partir de julho de 2021. A diretoria decidiu ainda pela distribuição dos autos em sessão pública extraordinária, a fim de que fosse avaliada a realização de nova consulta pública com finalidade de analisar exclusivamente o valor do patamar 2 da bandeira vermelha, dada a conjuntura atual de escassez hídrica. Na 5ª sessão de sorteio público extraordinário, realizada em 29 de junho de 2021, o processo foi a mim distribuído. Por meio da nota técnica 60, de 29 de junho de 2021, as áreas técnicas consolidaram a proposta de avaliação e definição do valor da bandeira tarifária vermelha patamar 2, devido à situação de excepcionalidade advinda da escassez hídrica, a ser discutida com a sociedade e com os agentes de mercado de energia elétrica. É o relatório. Procuradoria.
Senhora diretora relatora, senhores diretores, a Procuradoria se manifesta favoravelmente à abertura da consulta pública. No momento, não era ambiente para uma manifestação jurídica de mérito. Bom, trata-se de proposta, obrigada, procurador. Trata-se de proposta de abertura de consulta pública para colher subsídios e informações adicionais para avaliação e definição do valor da bandeira tarifária vermelha patamar 2, devido à situação de excepcionalidade advinda da situação de escassez hídrica. Diante do que expõe a seguir, encaminho o presente voto no sentido de instaurar consulta pública por intercâmbio documental, com duração de 30 dias no período de 1º a 30 de julho de 2021, com o intuito de discutir com a sociedade o valor da bandeira vermelha patamar 2, estabelecido hoje na 23ª reunião ordinária de diretoria da ANEEL, realizada hoje mais cedo, dia 29 de junho de 2021. As bandeiras tarifárias têm como finalidade sinalizar aos consumidores as condições de geração de energia elétrica por meio da cobrança de valor adicional à tarifa de energia. Esses valores apenas antecipam os custos de geração de energia que já seriam incluídos nos processos tarifários subsequentes. Logo, as bandeiras tarifárias não representam novos custos do ponto de vista tarifário, mas um sinal de preço que reflete os custos da geração no momento do consumo, incentivando economicamente o uso mais consciente da energia elétrica pelo consumidor. Antes da criação das bandeiras tarifárias, as variações mensais dos custos de geração de energia, para mais ou para menos, eles eram repassados para o consumidor com uma defasagem temporal de até um ano, remuneradas pela taxa Selic. Desde a implantação das bandeiras tarifárias em 2015, estima-se uma economia para os consumidores da ordem de 4 bilhões referentes aos juros evitados. Os adicionais de bandeiras e as faixas de acionamento estão em contínuo aperfeiçoamento e são revistos anualmente pela ANEEL, a partir da atualização do histórico de custos que são cobertos pela sistemática. Nesse sentido, a consulta pública número 10 de 2021 discutiu a proposta de revisão dos adicionais e as faixas de acionamento para as bandeiras tarifárias de 2021-2022. Ao aplicar a metodologia de bandeiras, a metodologia ordinária, chegou-se aos seguintes adicionais: R$ 18,74 por megawatt-hora para a bandeira amarela, R$ 39,71 por megawatt-hora para a bandeira vermelha patamar 1 e R$ 64,94 por megawatt-hora para a bandeira vermelha patamar 2. Ressalta-se que não há adicional para a bandeira verde. Esses resultados, eles são oriundos da rotina computacional aperfeiçoada na consulta pública e são compatíveis com as condições ordinárias de operação do SIM. Entretanto, quando as condições operativas são alteradas significativamente por fatores conjunturais, podem ser necessárias medidas extraordinárias que tornem as bandeiras mais aderentes à excepcionalidade da conjuntura. Por esse motivo, diante da atual situação de alerta de emergência hídrica do país, conforme decretado pelo Sistema Nacional de Meteorologia, e considerando as medidas recentes adotadas pelo Comitê de Monitoramento do Setor Elétrico para enfrentamento dessa situação, que vem se agravando nos últimos meses, a ANEEL entendeu ser necessária uma atuação extraordinária, a fim de ajustar o valor do patamar 2 da bandeira vermelha. Dessa forma, na 23ª reunião pública ordinária de diretoria, realizada no dia 29 de junho de 2021, na data de hoje, decidiu-se por aprovar o valor de R$ 94,92 por megawatt-horas para o adicional de bandeira tarifária vermelha 2, conforme a alternativa apresentada pelas áreas técnicas por meio da nota técnica número 59, também datada no dia 29 de junho de 2021. Os valores aprovados para todos os adicionais de bandeira tarifária, inclusive o da bandeira vermelha patamar 2, entram em vigor a partir de julho de 2021. O valor aprovado para o patamar 2 da bandeira vermelha resulta da extensão do intervalo de confiança para 100% da distribuição empírica de probabilidades históricas, com a ampliação da aversão ao risco proporcionada pelo intervalo de 95% adotado ordinariamente.
Essa alteração, ela confere um melhor balanço financeiro entre receitas e custos em boa parte dos cenários probabilísticos e busca evitar o déficit estimado de arrecadação na conta bandeira de cerca de 5 bilhões de reais até o final do ano, conforme as simulações consignadas na referida nota técnica. Cabe destacar que a aplicação do patamar de risco da bandeira vermelha 2 com base no quantil 100%, conforme aprovado pela diretoria da ANEEL na 23ª reunião pública ordinária, mantém alinhamento com os pilares metodológicos dispostos no submódulo 6.8 do PRORET, uma vez que altera apenas o limite superior do intervalo estatístico, considerando o cômputo do respectivo valor médio de referência. Embora a sistemática atual de dimensionamento das bandeiras tarifárias tenha mecanismos para acompanhar a evolução dos eventos operativos históricos, a medida foi necessária porque a conjuntura ora vivenciada tem se revelado de criticidade singular. Diante disso, a diretoria acompanhou a recomendação das áreas técnicas da agência no sentido de que o valor do patamar 2 da bandeira vermelha seja fixado em níveis mais elevados temporariamente, diante da excepcionalidade da conjuntura atual da oferta de energia hidráulica no âmbito do SIM. Prezando pela transparência e efetiva participação pública, a diretoria colegiada optou por instaurar uma nova consulta pública para avaliar especificamente o valor da bandeira vermelha 2, em decorrência do atual cenário de escassez hídrica, uma vez que tal proposta não foi discutida no âmbito da consulta pública número 10. Desde o início da última temporada hidrológica úmida nas principais bacias hidrográficas, o Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, vem registrando sucessivos recordes históricos de criticidade nas afluências naturais dos principais reservatórios. Nesse intervalo, algumas vezes foram verificadas as piores afluências desde 1931. Segundo dados do ONS, a janela hidrológica de setembro de 2020 a maio de 2021 foi a pior do histórico em termos de energia natural afluente. Infelizmente, essa conjuntura excepcional tende a se propagar ao longo do período seco de 2021, que vai até outubro, novembro. Nesse cenário, a Agência Nacional de Águas e Saneamento Básico, a ANA, declarou situação crítica de escassez de recursos hídricos na bacia hidrográfica do Rio Paraná, mediante a edição da Resolução ANA número 77, de 1º de junho de 2021. Para motivar essa medida, a ANA assinalou que a bacia se encontra em situação de déficit de precipitação severa, sem perspectiva de alteração do quadro nos próximos meses. Assim, as simulações conduzidas pelas áreas técnicas da ANEEL, a partir das condições de contorno estabelecidas pelo ONS no âmbito do Programa Mensal da Operação, de junho e julho de 2021, confirmam essa conjuntura de excepcional severidade hidrológica para o segundo semestre de 2021. Essa situação está ilustrada na figura 1, que mostra a compilação dos cenários operativos confeccionados pelo modelo computacional New Wave para esses dois meses, organizados em termos de valor unitário do fator de ajuste do MRE, ou GSF, que é uma variável utilizada para o acionamento das bandeiras. Além da elevada probabilidade de cenários condizentes com o patamar 2 da bandeira vermelha, as análises apontam um elevado número de cenários posicionados acima do limiar superior definido para esse patamar. Como se observa da figura 1, 73% dos eventos ficaram acima do limiar de 95% com dados do PMO de junho e 79% com dados do PMO de julho, cujas delimitações foram feitas a partir do conhecimento histórico acumulado até 2020. Esse cenário indica que, apesar de o limite atual de cobertura da bandeira vermelha 2, que é o quantil 95, ser condizente com o grau de aversão a risco definido pela ANEEL, ele não reflete a atual condição extraordinária do sistema. Com isso, manter o valor ordinário do adicional do patamar 2 da bandeira vermelha poderia resultar em déficits significativos na conta bandeira. Como alternativa a esse risco de déficit,
propõe-se a discussão de duas propostas. Primeira, a extensão do intervalo de confiança do patamar vermelho 2 para 100% da distribuição empírica de probabilidade histórica, que hoje é 95%, resultando no valor de R$ 94,92 por megawatt-hora, conforme aprovado na 23ª RPO de 2021, ou a adoção do valor de R$ 115 por megawatt-hora para o patamar 2 da bandeira vermelha, aproximando de zero o valor esperado do saldo da conta bandeira em dezembro. A aplicação do valor de R$ 94,92 por megawatt-hora à bandeira vermelha 2, aprovada na 23ª RPO, confere um balanço financeiro adequado entre as receitas e custos em boa parte dos cenários probabilísticos. Os números indicam que quase metade dos cenários operativos, 46% do total, poderiam levar a déficits superiores a 2 bilhões em dezembro. O risco de overshooting, saldo em dezembro superior a 2 bilhões de reais, seria menor, cerca de 2%. Por sua vez, com a adoção do valor de R$ 115 por megawatt-hora, a receita e os custos teriam ordem de grandeza próximas em termos médios, o que conferiria saldo quase nulo ao final do horizonte da simulação. Contudo, diante das incertezas presentes em todos os cenários, haveria uma probabilidade de 15% do saldo extrapolar a margem de 2 bilhões de reais ao fim dessa janela, resultando em superávites superior à ordem dessa grandeza. Embora a alternativa de se manter o valor ordinário da bandeira vermelha 2 possa fazer parte das discussões que se pretende com a abertura da consulta pública, as análises realizadas reforçam a necessidade da adoção de medida excepcional diante da conjuntura hidrológica absolutamente extraordinária. Ressalta-se que a proposta, que é essa condição extraordinária do adicional da bandeira 2, se encerre de modo concomitante com o início do novo ciclo, em maio de 2022, quando a situação pode ser reavaliada dentro do rito ordinário de revisão das bandeiras. Importa esclarecer que a consulta pública não objetiva tratar de valor suplementar àquele aprovado na 23ª RPO, nem de reabertura da discussão dos resultados da consulta pública número 10. O escopo que se pretende discutir limita-se exclusivamente ao valor da bandeira tarifária vermelha patamar 2 em situação de excepcionalidade advinda da escassez hídrica, atualmente estabelecido em R$ 94,92 por megawatt-hora, e tudo isso em prol da transparência e incentivo à participação pública no processo. Por fim, nos termos do parágrafo 2º do artigo 9º da Lei 3848, de 25 de junho de 2019, entendo que a urgência e relevância da matéria, especialmente para os consumidores de energia elétrica, justifica o prazo de 30 dias proposto para consulta pública. Diante do exposto que consta no processo 48.500.00829/2021, voto por instaurar consulta pública com duração de 30 dias no período de 1º a 30 de julho de 2021, a fim de colher subsídios e informações adicionais para a definição do valor da bandeira tarifária vermelha patamar 2, devido à situação de excepcionalidade advinda da escassez hídrica. É o voto. Em discussão a matéria. Eu indagaria apenas, diretora Elisa, e já cumprimentando a diretora pela elaboração desse voto e num prazo tão exíguo, né? Mas só indagaria se, diante da situação excepcional e extraordinária que nós estamos vivendo, se haveria alguma possibilidade de nós avaliarmos uma consulta pública num prazo menor. Só para avaliar junto com todos, com a diretora e com o diretor André e o diretor Sandoval, se valeria a pena nós excepcionalizarmos também, diante da situação extraordinária, um prazo menor para a consulta pública. Diretor Elvio, esse foi um ponto, acho que esse foi um dos primeiros pontos que eu acabei discutindo com as áreas técnicas,
E a gente entende que, diante da decisão proferida hoje na 23ª reunião pública ordinária, que já estabelece a bandeira vermelha patamar 2, na ordem de R$ 95 o megawatt-hora, essa preocupação de não cobertura dos custos até a definição dessa consulta pública não se torna um problema, né? A decisão de hoje, ela é válida até a finalização dessa consulta pública. Então, a conta não ficaria exposta nesse período. E além disso, existe uma outra questão que é importante pontuar, que nesse período de 30 dias, a gente consegue um tempo até maior para continuar fazendo as avaliações, considerando o histórico, né, e o PMO, do mês de julho, para que a gente tenha uma informação até mais acurada, né? Dar o tempo, obviamente, para que a sociedade manifeste aí com calma e com bastante atuação, para que a gente tome a melhor decisão possível no fechamento dessa consulta pública. Ou seja, do ponto de vista de ordem prática, não valeria a pena nós trabalharmos com um prazo menor do que esses 30 dias. Essa é a proposta, não é isso? É isso, pelo fato de que já há cobertura devido ao resultado da deliberação de hoje na RPO. Ok. Obrigado, diretoria. Alô? Estão me ouvindo? Ah, Sim. Sim. sumiu aqui, deu um problema, voltou. Ótimo. Não, perfeito. Acho que a diretora Elisa trouxe uma argumentação que, prestando atenção atentamente, eu acabei me convencendo também da razoabilidade do prazo de 30 dias, considerando que a bandeira, a partir de 1º de julho, a vermelha patamar 2 alcançará o valor de R$ 9,49 para cada 100 kWh consumido. E então isso já traz, né, um equilíbrio entre despesas e receitas, e a gente observa esse equilíbrio no mês de julho, que vai ser o mês da audiência pública, e agosto, né, a audiência pública vai acabar no final de julho, conforme a proposição, e ainda vai ter um tempo de análise, nova nota técnica. Teríamos julho e agosto de observação para ver como está esse equilíbrio, né? Receita, arrecadação, receita, sem trazer maiores prejuízos para a conta e poder precisar com mais eficácia, né, o valor até o final de dezembro, até o início do período úmido. Mas eu acho importante, senhores diretores, primeiro cumprimentar a diretora Elisa, assim como o fez o diretor Elvio, pela rápida resposta à demanda que ganhou, foi sorteado na hora do almoço, né, para ser relatora dessa extraordinária, quase um presente de grego, né, que você ganhou na hora do almoço, e prontamente traz um voto aqui com muita densidade, muita qualidade. Parabéns pelo o trabalho desempenhado. E registrar, senhores diretores, que o mecanismo das bandeiras tarifárias, acima de tudo, é uma ferramenta de transparência, que sinaliza mês a mês as condições de geração de energia elétrica no país, que vão refletir nos custos, né, que vão ser cobrados dos consumidores. E não existe, portanto, um novo custo, mas sim um sinal de preço, que mostra para o consumidor o custo real da geração no momento em que ele está consumindo energia, quase que instantâneo, dando oportunidade do consumidor se programar e adaptar o seu consumo. E com isso, fazer o uso consciente da energia, como tão bem disse ontem, em pronunciamento à nação, o ministro de Estado de Minas e Energia, Bento Albuquerque, que o fez em rede nacional de televisão. O colegiado aprovou mais cedo, na 23ª reunião pública ordinária, o novo patamar da bandeira vermelha, o patamar 2,
que passa dos atuais R$ 6,24 para R$ 9,49 para cada 100 kWh de consumo. E esse aumento ele foi necessário para que a arrecadação das bandeiras consiga fazer frente ao aumento de custos na geração de energia elétrica decorrente da crise hídrica. Vivemos, senhores diretores, como é público e notório, um momento muito atípico. O último período de chuvas, que se deu entre o fim de 2020 e o início de 2021, setembro de 2020 a abril de 2021, este, conforme os registros, foi o pior dos últimos 91 anos. O pior desde quando começamos a fazer as medições lá em 1931. E por isso é necessário poupar água nos reservatórios das hidrelétricas, o que nos levou à necessidade de acionamento de todo o parque térmico disponível no país. As termoelétricas nos dão segurança para conseguir suprir a demanda, mas, como consequência, elas precisam de combustível para operar. E o combustível tem um custo, que é o gás natural, o óleo diesel e o óleo combustível. O que estamos vivendo é muito parecido com o que acontece com qualquer produto que depende do clima. O consumidor percebe uma alta dos preços dos alimentos quando ocorre uma quebra de safra, por exemplo. Aqui é algo parecido. A estiagem castigou os nossos reservatórios, reduziu a oferta de energia a um custo mais baixo pelas hidrelétricas. E o preço do elétron agora que está sendo injetado na rede subiu. Mas precisamos deixar algumas coisas muito bem pontuadas. Primeiro, é que o reajuste que tratamos mais cedo e que agora se abre audiência pública, conforme o voto da diretora Elisa, é nas bandeiras e não nas tarifas de energia. As tarifas de energia média Brasil custam R$ 600 o megawatt. Nós estamos falando da bandeira vermelha patamar 2, que estava vigente R$ 6,24, está passando para R$ 9,49 para cada 100 kWh de consumo. Nós vemos com frequência essa confusão na imprensa. Então, queremos esclarecer que são coisas diferentes. Uma coisa é a tarifa de energia, que a ANEEL trabalha arduamente, todo o time, para conter as escaladas tarifárias, e temos obtido sucesso. Em 2019, o aumento médio no Brasil foi de 1,6%, em 2020, 3,6%, e estamos aqui no desafio de 2021. As bandeiras são apenas um componente desse conjunto de tarifa. Na verdade, como disse, a tarifa é R$ 600. A bandeira subiu de 6 para R$ 9,49. E outro esclarecimento também que eu gostaria de fazer é que as bandeiras não são uma taxa extra. O consumidor sempre pagou pelo acionamento das usinas termoelétricas. A diferença é que antigamente esse custo vinha depois, corrigido pela Selic, com juros, quando eram reajustadas as tarifas de cada distribuidora para refletir, então, o acionamento da térmica. O repasse do custo das termoelétricas às tarifas demorava, como disse a diretora Elisa, por períodos que poderiam chegar até 12 meses, 11 meses, enquanto isso acumulava-se juros. Nós estimamos que, desde que as bandeiras foram criadas, em 2015, elas geraram uma economia de R$ 4 bilhões para os consumidores de todo o Brasil, justamente porque agora a conta da termoelétrica não acumula mais juros, ela é paga instantaneamente, em tempo real, com o mecanismo da bandeira. E, além disso, a bandeira confere transparência ao custo real de energia e permite ao consumidor se programar e ter um consumo consciente. Antes, ele não sabia que a energia estava mais cara. Agora, ele sabe, pois o sinal é dado de forma instantânea e pode se programar e responder a esse sinal. Se a bandeira está vermelha, é fato que a geração de energia está mais cara no país. Consumir energia de maneira eficiente é mandatório, mas com a bandeira vermelha se faz ainda mais importante
ter esse cuidado, pois é conveniente economizar, ter um consumo mais consciente e evitar desperdício de água e de energia. Devemos sempre ter um consumo consciente de água e energia. É um dever de todo cidadão cuidar bem desses recursos. E a bandeira ajuda a lembrar quando esses recursos estão escassos. Isso é transparência, isso é respeito com o consumidor e com o cidadão. Também gostaria de aproveitar para esclarecer mais uma questão, a última. É que a incidência dos adicionais da bandeira tarifária na conta de luz dos consumidores que possuem direito à tarifa social de energia elétrica, que pagam, então, né, a tarifa social, aqueles consumidores que têm um desconto, eles têm na incidência da bandeira o mesmo percentual de desconto estabelecido para a tarifa na sua faixa de consumo. Então, aquele consumidor que consome até 30 kWh, que tem 65% de desconto na tarifa, terá 65% de desconto no valor da bandeira. Aquele consumidor que consome até 100 kWh, que é um consumidor da tarifa social baixa renda, que tem um desconto de 40% na tarifa, no valor da bandeira, também fará jus a 40% de desconto. Então, isso significa que as famílias baixa renda, inscritas no programa da tarifa social, pagam as bandeiras com o mesmo desconto que pagam nas tarifas. Acho que era importante também trazer esse esclarecimento. E, no mais, parabenizar mais uma vez a diretora Elisa pelo voto que acabou de promover, um voto, acho, muito denso, muito bem explicado, e que foi feito agora e a gente teve pouco tempo de reação, né? Praticamente o período da tarde. Então, parabéns, diretora Elisa. Não havendo mais, então, comentários, então, submeter a matéria à votação. Em votação. Eu acompanho o voto da relatora. Também acompanho o voto da relatora e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar consulta pública com duração de 30 dias, no período de 1º a 30 de julho de 2021, a fim de colher subsídios e informações adicionais para a definição do valor adicional da bandeira tarifária vermelha patamar 2, devido à situação de excepcionalidade advinda da escassez hídrica. Bom, senhores diretores, esse era o único item escrito na pauta de hoje. Assim, agradeço a todos que nos acompanham até o momento, desejo uma boa noite e declaro encerrada a 7ª reunião pública extraordinária da diretoria da ANEEL de 2021. Obrigado a todos, boa noite. Boa noite. Boa noite.